Você que tá começando a pegar onda de bodyboard, provavelmente você tá com uma dúvida cruel, que é como cair na onda, né? Quando você leva a vaca, o que fazer ali na hora que você tá no caldo. Então hoje aqui eu vou te dar uma dica mega legal, mega importante, faz maior diferença pra quem tá aprendendo a pegar onda de bodyboard na hora da vaca, do caldo, da queda, tá? Assistindo aí o canal, meu nome é Isabela Souza, se você não me conhece ainda, é um prazer. Eu sou 4 vezes campeã do Circuito Mundial de Bodyboard e esse aqui é o Onda Bela, tá bom? Bom, vamos lá que eu vou explicar pra vocês essa dica, né? Eu sei aí que você que tá aprendendo tem medo aí do mar, tem medo aí das ondas, ainda tá com aquele medo de ficar debaixo da água. E bom, e uma dica que eu vou dar aqui hoje, que é a dica aí do caldo, quando você tenta fazer uma manobra, quando você vai furar e solta a prancha e fica ali debaixo d'água, fica tentando lutar com o mar, é pra você não ficar durão, não ficar enrijecido. Por quê? Porque muita gente que tá começando a pegar onda de bodyboard acha que vai brigar com o mar, né? Então, até costumo falar que quem tá começando a pegar onda é faixa branca ali, porque tá aprendendo ali a lutar com o mar. Mas depois, quando você passar essa fase aí, você vai perceber que com o mar a gente não luta, galera. A gente percebe o funcionamento dele e a partir desse funcionamento que a gente entendeu, a gente tira proveito em algumas situações, né? Alguns momentos. E esse um dos momentos é na hora da vaca, na hora do caldo, né? Por quê? Porque se você fica todo rígido, você perde. Primeiro que você, quando você cai, você começa a bolar e você entra no bolo da onda, né? Você acaba que perde noção de se você tá indo pra baixo, se você tá indo pra cima. E você fica um pouco desorientado e aquilo dali gera um mal-estar, né? Gera uma agonia. Então, e acaba que a onda, ela fica te levando mais, ela te percorre mais tempo com você. E também tem o segundo fator, que é o fator tempo, né? Que o tempo, ele é relativo. Então, assim, um minuto você comendo uma comida que você gosta é uma coisa, um minuto você fazendo um exercício sinistro é outra coisa, ele é relativo, né? Então, quando você tá aí brigando com a onda, você tá ali dentro do mar, da onda, tá enrijecido, assim, na hora da vaca, você acaba que você fica com uma noção de tempo diferente do que quando você tá mais tranquilo. Então, assim, a dica que eu dou é essa dica de você não ficar enrijecido por esse motivo do tempo. E o segundo motivo é porque, como eu tava falando, que a gente começa, quando a gente começa a perceber o jeito que o mar funciona, a gente tira proveito de situações, é justamente na hora da vaca que acontece também isso. Quando você fica com o corpo, ele ativo, né, não enrijecido e nem molenga, quando eu falo o ideal seria você ficar com o corpo, ele ativo, né, ele não tá enrijecido e também ele não tá em molengão, então ele tá só ativo. O que acontece? Quando você vaca e fica com o corpo ativo, você começa a entender onde você tá, você dá tempo de você perceber em que local você está, e você consegue sair daquele bolo, né, que é o bolo da onda. Então, quando você fica molengão também não é legal, que você pode se machucar, até porque a onda é uma força, né, e acaba que você pode ali se machucar até feio. Então, é interessante aí você ficar com o corpo ele ativo, pra você também perceber como é que tá sendo o funcionamento ali do bolo da onda e conseguir sair. Então, assim, essa é a dica que eu deixo aí na hora de você for vacar, não ficar durão ali tentando lutar com o mar, porque com lutar com o mar a gente nunca vai ganhar, galera. Uma força da natureza sinistrona e a gente acaba que nunca vai conseguir vencer. Então, aí o ideal é você ficar com o corpo ativo, entender ali como é que funciona a onda pra poder sair ali do caldo, né, da vaca. Bom, é isso. E ó, galera aí que acompanha já a Onda Bela, tá com novidade aqui no canal, então vocês vão ver aí nos próximos vídeos, eu vou contar o que que é uma novidade aí pra esse ano de 2020, tá amarradona. Então é isso, tamo junto, não desiste de pegar a onda, você que tá começando. É um esporte que ele é difícil, ele não é intuitivo, mas vale muito a pena, tá bom, galera? Beijão, tamo junto e logo, logo, logo mais tem vídeo novo, tá bom? Beijo!